eu tava com um problema nesse analógico aqui, ó. Ele tava rangendo bastante, fazendo bastante barulho. Parecendo que tava emperrado alguma coisa. E aí, até no momento de uso, quando você bota pro lado, ou o que fosse fazer, ele até ficava preso. Não tava igual daqui. Aí, por conta e risco, o que foi que eu fiz? Passei um lubrificante e comecei a rodar o controle, passando bastante lubrificante. Poderia dar algum problema, poderia. Não vou ter a certeza por todo. E aí, resolveu. Pelo menos boa parte. Eu ainda sinto ele um pouquinho rangendo quando tá nessa posição aqui, mas resolveu. Deixei ele um tempão, de um dia pro outro assim em pé. O lubrificante começou a escorrer assim por baixo do controle. Tem o risco, claro, de causar problema, então tem que estar desligado, né, fora da tomada. Mas tá funcionando perfeitamente e o problema resolveu.